Show, galerinha! Começou, galerinha! Olha aí, meus amigos! Começou, galerinha! Olha aí, meus amigos! A matrizinha já começou a parir, meus amigos! Pedindo a cada um de vocês que não está inscrito no canal da RB Suíno, se inscreva aí para mais conteúdo de qualidade, galerinha! Acompanhando aqui o parto dessa matriz, Pietrinha P.O., do nosso amigo Flávio Herculano. A gente tinha postado outro vídeo falando que ela estava já começando a entrar no parto, só que não tinha ainda. Agora, de fato, já aí começou a parir, ó. Esse aqui foi o primeiro leitãozinho dela, que já está aqui todo sequinho, limpinho, já tudo direitinho. Aí já nasceu o segundo. E agora, meus amigos, nasceu o terceiro. Acabou de nascer nesse minutinho. A gente faz aqui, enxuga aí direitinho, limpa. E é isso aqui, meus amigos. Vida. Olha aqui, galerinha. Mais outro, galerinha. Eita, que coisa linda, meus amigos. Coisa de luxo, meus amigos. Só capa de revista, galerinha. Coisa linda. Olha só. O padrão, meus amigos, que está nascendo aqui da Pietran PO do nosso amigo Flávio Herculano. Uns na pelagem mais black, né? Mas nasceu dois ali, meus amigos, que é o famoso Dálmata. Bem top de verdade. Depois a gente vai mostrar para vocês aí que ele está enxugando ali, tudo direitinho, porque tem que fazer todo um processo, meus amigos, que é para dar certo. Coisa de luxo, meus amigos. Aqui é uma Pietran PO, viu? Está prenha, né, de um Pietran PO. Agora já tá nascendo os leitõezinhos. Olha só a qualidade, meus amigos. Acabando de nascer. Olha aí que coisa linda. Um luxo, meus amigos. Galerinha, falar para vocês da gaiola maternidade. Isso daqui, meus amigos, faz toda a diferença. A gente fala a realidade nua e crua. O RB sempre fala. Então, meus amigos, vocês aí viram aí que já nasceu quatro leitãozinhos já. Tá em trabalho de parto ainda, né? Então aí depois nosso amigo Flávio Herculano vai passar pra gente aí completo, quanto nasceu, porque eu não vou esperar ela terminar o parto dela, viu? Mas tá primeira, meus amigos, primeira mesmo. Olha aí, galerinha, mais o oh, meus amigos, que coisa linda, galerinha. Só capa de revista, meus amigos. Olha só que padrão, meus amigos, que padrão top de verdade. Galerinha, lembrando que essa matriz aqui é uma matriz Pietran PO, certo? Tava aí com dificuldade para poder parir. Assim, dificuldade que eu quero dizer não é ter passagem, é demorando, certo? Botou ali o primeiro e demorou. Aí ele fez o uso aí da placentina. Meus amigos, meia hora depois já começou a parir, tudinho, tudo direitinho. Olha só aí o padrão, meus amigos. Olha a qualidade, meus amigos. Pelo zero, galerinha. Zero, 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 zero. Então, meus amigos, é muita gratidão a Deus por esse momento. A gente está acompanhando aqui a RB Suíno, acompanhando mais uma vez aqui o nascimento, né, dos leitõezinhos aqui do meu amigo Flávio Herculano. Olha aí, galerinha, vem mais um, meus amigos. Oh, glória a Deus, meus amigos. Olha aí que coisa linda, meus amigos. Eu falo para vocês, a gaiola maternidade é muito bom ter a gaiola maternidade. Por isso, meus amigos, para você estar sempre ajudando. É a matriz na hora do parto. Meus amigos, esse momento de você acompanhar faz toda a diferença. Ó, nasceu um leitãozinho aí bem fraquinho, mas eu já tá ali já fazendo o procedimento. E galerinha, é isso aqui, ó. É isso aqui. Você tem que estar acompanhando. Faz toda a diferença, meus amigos. Tá ali já começando a sair mais leitãozinho. Ela bota de travessa, e a gente estando aqui ajuda e faz toda a diferença, meus amigos.
Aí, galerinha, tá aqui, ó. Só bênção de Deus, meus amigos. Só agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui acompanhando mais uma vez. Esse aqui, meus amigos, já tá se destacando no tamanho que nasceu, né? Nasceu já bem desenvolvido. Galerinha, é gratificante esse momento, meus amigos. É gratificante. Por isso que eu sempre digo que você sempre deve estar presente na hora do nascimento dos leitõezinhos, meus amigos. Uma massagem nele e, às vezes, só uma ajudazinha, meus amigos. Dá tudo certo. Pois é, galerinha. A gente fica pausando o vídeo aqui porque tá nascendo aqui um atrás um do outro. E é bênção de Deus, meus amigos. É gratificante demais. Só quem é criador, meus amigos, sabe esse momento quanto é gratificante pra gente. Então, meus amigos, é só gratidão a Deus. Valeu a cada um de vocês aí que estão curtindo, comentando, mandando mensagem pra gente, perguntando quando se nasceu. É que nem eu falei, eu não vou conseguir esperar ela terminar o parto dela, certo? Mas semana que vem a gente vem aqui, já vai filmar eles aí, bem, já tá com... Eu vou voltar aqui na próxima semana, terça-feira, já vão estar aí com 7 dias de nascido, já vão estar bem desenvolvidos, então... Mas aí o nosso amigo Flávio quando vai passar para nós amanhã, no decorrer, quantos leitõezinhos pariu. E é isso aqui, meus amigos, a criação de suíno é isso aqui, é todo dia. A gente tem que estar dentro e quando tem esse momento do nascimento, principalmente você tem que estar presente. Porque nesse momento aqui, meus amigos, que faz toda a diferença. Fica aí a dica de manejo para vocês, meus amigos, acompanhar aí o... nascimento aí dos seus leitões, da sua matriz, para poder evitar as perdas, né? As perdas é inevitável, mas você consegue amenizar você estando presente, certo? Trabalhamos aqui em nome do suplemento de Rios, agradecer a dona Lucila Silva, que divulga RB Suíno, agradecer também a doutora Monique, da Grande Iguaçu, agradecer também o Instagram Agrofamiliar do Brasil. Agradecer também o canal HD Suíno lá de Guaíra, nossa amiga aí que está sempre nos orientando, nos passando umas dicas aí para a gente poder produzir mais um conteúdo de qualidade. Olha aí, galerinha, está nascendo mais, meus amigos. Só gratidão a Deus. Olha aí, meus amigos, que coisa linda, galerinha. É bênção de Deus, meus amigos. É bênção de Deus. Só gratidão, meus amigos. Só gratidão a Deus. Olha aí que maravilha, meus amigos. Bênção de Deus. Meus amigos, outra dicasinha de manejo top. Nasceu os primeiros, você já vai separando. Ó. Botou para mamar. Como esse aqui foi o primeiro que nasceu, aí a gente já botou para mamar. Então já bota ele aqui separadinho no escamoteador. E depois, outra dica de manejo sensacional. Terminou o parto direitinho. Aí vamos aparar o umbigozinho dele, certo? Galerinha, esse aqui, meus amigos, você vai aparar mais ou menos assim, ó. 3 dedos ali da parte do corpinho dele. Até assim o umbigo, para ficar um desse tamanhozinho assim, ó. 3 dedozinhos é o suficiente para você não deixar esse cordão umbilical dele empendurado, para evitar aquelas possíveis hérnias nos leitões, viu? E aí, galerinha, que coisa top de verdade. Show, meus amigos. Só gratidão a Deus, velho. Já nasceu 8 por enquanto, viu? Só gratidão a Deus. Agradecemos aqui a todos vocês que estão curtindo, comentando, compartilhando essas publicações. Agradecer a empresa Rebanho, obrigado pela parceria com a RB Suíno. Agradecer também o Instagram Agrofamiliar do Brasil. E vocês que estão nos prestigiando aí com a audiência, curtindo, comentando, compartilhando nossos vídeos. Que Deus abençoe grandiosamente a todos vocês. Olha aí, que pelagem, meus amigos. Que pelagem. Coisa linda de luxo. Um forte abraço aí a todos vocês. Que Deus abençoe grandiosamente a cada um de vocês. Vocês aqui no canal da RB Suíno sempre vão ter dicas de manejo
diariamente a gente está produzindo conteúdo de qualidade que vai te ajudar no teu dia a dia. E você que não está inscrito ainda no canal, se inscreva para mais conteúdo de qualidade, meus amigos. Forte abraço, Deus abençoe a todos vocês. Coloque sempre Deus em primeiro lugar na sua vida, nos seus projetos, que você sempre vai ter sucesso. É show!